Agradecer a Deus que Ele nos deu mais uma oportunidade nesta manhã de estarmos na Sua presença. Pai, te agradecemos em nome de Jesus.
Bendito é o teu santo nome, Santo de Israel. Tu és santo, Senhor, pois que como tu não vimos outro. Igual a ti, meu Deus, não conhecemos outro. Aquele que nos dá água da vida, água viva, Senhor Deus, aquela que flui em nossos corações. Pai santo e justo, estamos diante do teu altar nesta manhã, onde nós queremos derramar nossos corações, reconhecendo que o Senhor é Deus, reconhecendo o teu poder, reconhecendo a tua grandeza, o teu poder e a tua majestade, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor Deus, pedimos ao Pai que perdoa-nos os nossos pecados, perdoa-nos, Senhor Deus, as nossas falhas, as nossas iniquidades. Queremos, Senhor, nesta manhã derramar nossos corações diante do altar do trono da graça. Queremos derramar nossos corações diante da sua presença, sabendo que somente em ti nós possamos encontrar ajuda. Sabemos que somente no Senhor possamos encontrar socorro, Pai, pois que tu és o nosso Deus, tu és o nosso socorro bem presente em tempos de angústia. Senhor nosso Deus, que nesta manhã ninguém saia deste lugar como entrou, mas que possamos ser inundados pela tua presença, que as águas, meu Pai da glória, possam fluir na vida de cada pessoa que subiu neste lugar, que possa inundar nossos corações, meu Deus, no nome santo e maravilhoso de Jesus Cristo. Que o Senhor venha nos alimentar nesta manhã, através da sua palavra, pois ela não volta vazia, mas ela prospera naquilo que foi enviada. Tua palavra diz ainda que não só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Meu Deus, ó Pai, nesta manhã, encontra um coração sedento, meu Pai da glória, para que possa saciar a sede, meu Pai, no teu manancial, ó Deus, em nome santo e maravilhoso de Jesus Cristo. Oramos crendo que o Senhor irá agir neste lugar, o Senhor irá agir através da palavra, palavra que sairá, meu Pai da glória, da boca do teu servo, para o nosso coração, meu Pai da glória, palavra essa que vem do teu coração para o coração do teu povo, que o teu servo venha a ser um instrumento usado pelo Senhor. Meu Deus, ó Pai, encontra corações, meu Pai, corações sedentos da tua presença, corações desejosos de estar na tua presença, no nome santo e maravilhoso de Jesus Cristo. Nos ajuda, Senhor Deus, e queremos desde já cancelar tudo aquilo que vem contra este culto. Queremos anular toda a força das trevas, tudo aquilo que vem para nos roubar a atenção e nos roubar a tua palavra, no poderoso nome de Jesus. E falamos o livre curso da tua palavra. Falamos, Senhor Deus, que as bênçãos do alto, elas possam ser derramadas para cada um de nós nesta manhã, no nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor, queremos devolver toda a honra e toda a glória, todo louvor, toda a exaltação, aquele que é santo, aquele que é digno, aquele que é poderoso, aquele que por nós derramou sua vida, o seu sangue na cruz do Calvário. Pai, muito obrigado. Receba a nossa gratidão. Toma salva de palmas bem forte para Jesus, porque Ele merece. Bem forte para Jesus, porque Ele é digno. Ele é digno, Ele é maravilhoso, Ele é poderoso. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus Cristo nesta manhã. E porque nós viemos aqui para nos alegrar na presença do Senhor, vamos pedir ao grupo do louvor para nos ajudar. Estaremos dançando na presença de Jesus. Aleluia! Aleluia, igreja! Aleluia! Aleluia, igreja! Aleluia! Yeah.
seja o nome de Jesus. Pedimos a amada igreja para se acomodar. Queremos trazer uma saudação especial nesta manhã para a igreja do Senhor que está aqui neste lugar. Todos aqueles que decidiram vir à casa do Senhor. Amém? Queremos saudar o nosso querido pai, ainda que ausente. Saudamos a sua esposa amada, a nossa mãe. Trazemos uma saudação extensiva ao nosso pastor Ivo, que é o nosso líder, líder da área de Laulane, e a sua família. E saudamos a todo o corpo de Cristo, todos aqueles que têm servido na obra do Senhor. Amém? Glória a Deus. Temos alguém feliz aqui nesta manhã? Alguém? Amém. Glória a Deus. Estaremos neste momento lendo os anúncios. Pedimos a atenção da igreja para a leitura dos anúncios. Temos o anúncio aqui do Shalom, que os ensaios voltam a iniciar todos os sábados aqui na igreja, às 10 horas, no anexo. Esta semana que inicia, teremos a cruzada e, por causa disso, não teremos cultos aqui na igreja. Somente na terça-feira teremos um culto virado para a intercessão, que é a preparação para o início da cruzada. Amém? E ainda neste âmbito, pedimos aos amados irmãos que estacionem as suas viaturas, parqueiem as viaturas aqui na igreja, no anexo, e poderemos caminhar a pé para o campo, o estado de Ulene, isto para que o irmão tenha melhor segurança da sua viatura. Pede-se um encontro no final do culto com todos os homens aqui na igreja. Todas as terças-feiras às 19 horas temos culto de oração para obreiros aqui na igreja. Todas as segundas-feiras às 18 horas temos culto de integração aos novos convertidos, os irmãos que têm estado a aceitar a Jesus. Toda a igreja é chamada a entrar em oração em jejum todas as terças-feiras e sextas-feiras a partir das 0 horas até às 13 horas. Amém? Temos ainda disponível o livro Meta Capital e a caderneta para metas pessoais. Todos aqueles que ainda não têm uma cópia deste livro são encorajados a adquirirem, pois trata-se de uma obra imperdível. Tendo em vista a proporcionar uma assistência condigna a todos os membros da igreja, apela-se a todos os irmãos para a sua integração nos pequenos grupos, pois já estão em pleno funcionamento. Então, aquele irmão que ainda não está inserido num pequeno grupo, pode procurar saber através do Diácono Muzonda como poderá fazer num grupo que esteja perto da sua área, aonde vive neste caso. No sábado, dia 18 de março de 2023, às 6 horas, na salinha do anexo haverá um culto matinal para todos os homens daqui da igreja de Laulane. O departamento da escola dominical comunica a todos os irmãos apurados ao curso dos candidatos ao batismo que as aulas já começaram e apela-se a todos os que ainda não se apresentaram para o fazerem com a máxima brevidade. Amém? São convocados todos os irmãos do Departamento de Empresários e Profissionais Liberais a participarem de uma reunião de trabalho a ter lugar no dia 13, pelas 18 horas, aqui em Laulane. De 15 a 17 de março, com início às 17 horas, decorre no estado de Ulene, neste caso estamos a falar da cruzada, que vai ter início esta semana, a campanha Almas para Jesus. E apela-se à participação de toda a igreja e as congregações mais distantes do local da campanha deverão organizar-se de modo a projetarem localmente a campanha através da TV Ação e das redes sociais. São convocados todos os obreiros do MEA para participarem da reunião mensal a realizar-se no dia 20 de março, às 18 horas, aqui em Laulane. Ainda no âmbito da campanha Almas para Jesus, já temos camisetas disponíveis e quem quiser pode adquiri-las através do valor, pelo preço de 300 meticais e poderá fazer chegar até a livraria. Amém? No dia 22 de março de 2023, realizar-se-á o culto habitual da mulher pelas 18 horas. Temos mulheres aqui na casa?
está fraco. Temos mulheres? Amém. Temos sido muito abençoadas neste culto, então apelo essa participação de todas as mulheres no dia 22 pelas 18 horas. Amém. A semana de Páscoa deste ano decorrerá de 3 a 9 de abril, como forma de capitalizar este evento e procurar trazer mais alguém a Cristo. Teremos atividades especiais a nível local. No dia 16, no dia 8 de abril, às 9 horas, em Laulane, terá lugar um seminário da mulher. Apela-se a todas as filhas do Meia para participarem e convidarem mais alguém. Amém? Então, teremos o seminário da mulher no dia 8 de abril. Então, nós somos convocadas, somos iniciadas a chamar mais alguém para que venha ser abençoada neste seminário. Visite a nossa livraria e aprecie diversa literatura evangélica que nós podemos adquirir para fortalecermos espiritualmente e nos edificarmos. Temos também Bíblia Sagrada em promoção por apenas 350 meticais. Temos DVDs de ministrações da casa. Alguém que talvez falhou alguma ministração poderá adquirir e assistir. Temos álcool gel, temos autocolantes e muito mais. E enfatizamos ainda o livro do nosso pai, o Meta Capital, para que possa fazer parte das nossas prateleiras. Amém? Não fica bem nós não termos livro do nosso pai. Temos vários livros. Eu acredito que cada um de nós aqui tem um livro, um ou dois, nas suas prateleiras em casa. Então não fica bem nós não termos livro do nosso pai. Amém? Para além de que é uma bênção. Glória a Deus. Ainda temos uma igreja feliz aqui neste lugar. Amém. E por isso estaremos convidando neste momento para louvor o nosso irmão Lázaro Sampaio. Aleluia. Amém. Aleluia. A povo feliz dessa casa. Amém. Meu nome é Lázaro Sampaio, cantor gospel daqui em Moçambique, Madre de Moçambique. Estou aqui mesmo, vou levar muito tempo. Eu achei graça de eu estar aqui. Eu sou da Beira, mas na vigília, quando eu recebi o convite, a nossa mãe aqui, uma bênção. Mãe Ellen, muito obrigado pela oportunidade de eu estar aqui. Eu tenho um concerto 13 de maio. Sou lá, vem vários artistas de Moçambique, moçambicanos. Então, já vendemos 1.000 bilhetes. Agora, por causa do espaço, o espaço entra 1.800 pessoas. Então, daqui a nada, vamos fechar, vamos esgotar os bilhetes. Eu estou aqui com os bilhetes, apenas está 500 meticais. Se o irmão compra, ajuda o nosso ministério, também ajuda os cantores moçambicanos. Eu não posso sair aqui, primeiro um bilhete, vou agradecer muito mesmo. Se compra primeiro um bilhete, só vou agradecer. Amém? Vou cantar aí, mas os... Aleluia. Enquanto o organista está preparado, tem claro. Há um louvor muito simples. Um louvor muito simples mesmo. Oh,
Levar suas mãos para cima, levanta, adora. Vamos lá. Ele merece toda hora, toda glória, diga. Oh,
seja louvado, seja glorificado na sua vida, na minha vida. Aleluia. Muito obrigado de coração mesmo. Eu estou fazendo campanha nas igrejas. Daqui vou na outra igreja a vender bilhetes, mas quando vocês estão pedindo para mim, seja ajuda. O gospel de Moçambique. Eu achei graça, estava no Benjamin Dube, fiz parte dos cantores do Benjamin Dube, mas gritava 5 mil, 3 mil. Mas vi que vocês estavam lá. Mas de lá da Sampaia é 500 mil de gasto. Apoia a obra, apoia esse meu ministério. Muito obrigado. Uma salva de palmas para mais Elia. Jesus. Será que é para Jesus mesmo? Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Ele merece toda a honra e toda a glória. Amém. Pedimos a amada igreja para se acomodar e queremos pedir neste momento para a dedicação das crianças à irmã Lilbélia. De dedicarmos às crianças, queremos convidar os pais da Akira, Driel Celso Nafasi e os pais do Jonathan Josué Chicabela. Akira, Driel Celso Nafasi e Jonathan Josué Chicabela. Para que possam se chegar aqui. Jonathan Josué Chicabela. Convido a igreja nesta manhã para partilharmos a palavra de Deus, abrirmos o livro de Provérbios, versículo 6. Provérbios 22, versículo 6. Diz assim a palavra de Deus: ensina a criança no caminho em que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. Pais de Jonathan, pais da Kira, nesta manhã a igreja
quero congratular-vos por terem tomado essa decisão de trazer os vossos filhos na presença de Deus. É uma maneira também de agradecer a Ele, Deus, porque estamos conscientes que Ele é que vos concedeu essa graça de ser pais. Por isso, nesta manhã, louvamos a Deus pela sábia intenção que vocês, como pais, tiveram de trazer essas crianças para entregarem nas mãos de Deus. A palavra de Deus, aqui no livro de Provérbios, diz assim: ensina a criança no caminho em que deve andar. Vocês, como pais, têm a responsabilidade de ensinar, de instruir as crianças no caminho em que elas devem andar. E sabem que devem instruir a elas no caminho do Senhor, para que elas tenham vida em abundância, para que elas aprendam a conhecer a Deus, para que elas vivam na base da palavra de Deus, para que elas aprendam a orar, para que elas aprendam a ser firmes na palavra de Deus. Então, nesta manhã, o que a igreja exorta aos pais de Jonathan e da Kira é que devem ensinar as crianças. Quando nós ensinamos alguém, nós ensinamos essa pessoa para aprender. Amém? Quando nós ensinamos alguém, é para a pessoa aprender e fazer aquilo que nós ensinamos. Então, significa que nós temos que ensinar as nossas crianças aquilo que está na palavra de Deus e temos que falar a verdade da palavra. Amém? E não se esquecendo que nós mesmos temos que ser um exemplo daquilo que estamos a ensinar. Então, nesta manhã, o versículo é: ensinar, instruir a criança no caminho do Senhor, para que ela aprenda a amar a Deus, que é o primeiro mandamento de todos, e também aprenda a amar ao próximo. Amém? Porque amando a Deus, tudo irá bem na vida das crianças. Quero convidar a igreja para se colocar em pé. Quero convidar a nossa mãe Leonor e a nossa mãe Maria para pegarem as crianças. E a igreja abençoada, vamos orar a favor destas crianças. Eu quero crer nesta manhã que a nossa oração vai fazer diferença, não só nestas crianças. A igreja sabe que há crianças que estão oprimidas, há crianças que estão sofridas, há crianças que precisam de ser chamadas à presença de Deus. Então, nesta manhã, vamos orar, vamos abençoar essas crianças como se fossem nossas. Não feche a boca, a igreja, levanta, fala bênção, para que essa bênção possa atingir aquelas crianças que ainda precisam de vir para Jesus. Oremos. Shikwembu shatinchalo, tatana wezu nishikwembu shesh, amishulou shikwembu, itamashweni kawena tatana watinchalo. Senhor nosso Deus, a tua palavra diz: deixai as crianças vir a mim, porque delas é o reino dos céus. Nesta manhã, Senhor, nesta manhã, Rei da Glória, colocamos o Jonathan, colocamos a Kira nas tuas mãos, ó Deus, Rei da Glória, no nome de Jesus. Pedimos para que o Senhor venha ser Deus na vida delas, ó Pai. Venha ajudar a elas na caminhada delas, ó Deus. No crescimento delas, Papa amado. Ao longo dos anos, Senhor, seja Deus na vida, Papa, delas, Senhor. No nome de Jesus, nesta manhã, falamos bênção na vida dessas crianças. Falamos saúde na vida dessas crianças. Falamos a tua presença na vida dessas crianças. Falamos o teu mover na vida dessas crianças,
Senhor, Rei da Glória, nesta manhã. Colocamos, Senhor, os pais destas crianças nas tuas mãos, Rei da Glória. Senhor, Vafuni, Valueli, Papá, Vabequite, Papá, Emindanguini, Avona, Chiquemo, Chapinchalo. Pai, no nome de Jesus, contamos com a tua presença, Rei da Glória. Contamos com teu mover, Senhor, para que amanhã possamos dizer verdadeiramente: o Senhor foi Deus na vida do Adriel, o Senhor foi Deus na vida da Kira, Senhor, o Rei da Glória, e da Buquenza, e que ela é Kutsunissa, Gatana Watinchalo, e que ensile, Papá, o Chiquembo Chatinchalo, e que ensile, Chiquembo Lesculo, o Papá Watinchalo. Muito obrigada, Deus, muito obrigada, Pai. Falamos bênção, falamos a tua presença, falamos o teu mover na caminhada dessas crianças. No nome de Jesus, nós oramos e agradecemos. Amém. Amém. Palmas para Jesus. Amém. E porque nós estamos num dia de festa, o Davi ficou alegre quando disseram: vamos à casa do Senhor. Neste momento iremos convidar o nosso irmão Calixto Guilube de Inhambane, que vai nos abençoar com o louvor. Amém. Uma salva de palmas para Deus. Aplauda, traga larritos para Ele. Diga: Ele é bom e Ele é maravilhoso. Aleluia! Aleluia! Levanta sua mão para cima, diga comigo: meta capital. Ah. Ai, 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 ai. Aleluia! Nós vamos dizer meta capital. Então, vamos dançar para o nosso bom Deus. Amém. É quando isso, aplauda mais forte para Ele. É meta, meta capital. É meta, meta capital. É meta, adquira seu livro. Obrigado, Deus, pelo teu filho amado. Cada vez a sua vida não tem a palavra. Hoje eu vivo rebelde, porque a mesma nada sou. Hoje eu vivo rebelde, porque a mesma nada sou. Depois do presídio, o mal no mundo começou. Começou que a minha vacina indo pro abismo. Eu tive metas e metas, falhei metas e metas. Louvado seja Deus, porque hoje comprei a meta das metas. Aleluia! Estamos alegres? Não, pergunta ao seu vizinho: você está alegre? Pergunta a outro, diga: você está alegre? Mexa a terceira pessoa, diga: você está alegre? Aleluia! Eu acho que vamos ter que dizer o seguinte: em poucos minutos vamos dizer, Itavona Masingita.
Problema sozinho vai embora, amém? Glória a Deus. Nesse momento vou pedir a amada igreja para se acomodar e vamos pedir ao nosso pastor Ivo para se aproximar. Toda glória seja devolvida ao Senhor. Eu vou pedir para trazermos mais uma salva de palmas para Deus. Aleluia. Mas é para Deus mesmo. Se é para Deus, tem que ser com carga. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Queríamos, esta manhã, saber se está aqui alguém que nos visita
pela primeira vez, se estiver aqui, por favor, acena assim com a sua mão. Alguém que nos visita pela primeira vez. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Aleluia. Maravilhoso. Eu vou pedir com todo respeito a todos aqueles que nos visitam pela primeira vez para se colocarem em pé, por favor. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Obrigado. Pelo menos este irmão aqui bateu o recorde, porque ele está pela primeira vez hoje, e hoje ele começou a escola dominical. Mais uma salva de palmas para ele. Aleluia. Glória a Deus. Também tenho o irmão da nossa congregação na Ponta Dor, estarei pedindo para se colocar. É uma salva de palmas para ele também, glória a Deus. Estarei então pedindo também os nossos ilustres cantores, nosso querido Lázaro Sampaio, Calixto Guilherme, por favor, se coloquem em pé. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o Senhor. Mais forte para Deus. Aleluia. Obrigado, Jesus. Aleluia. Estarei pedindo também com todo respeito nosso querido evangelista e a sua digníssima esposa, por favor, coloquem-se em pé. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Igreja de Cristo, o que é que nós vamos dizer para as nossas visitas? Bem-vindos visita, por favor, com muito carinho, com toda delicadeza, saúde a visita e diga que é bem-vindo a este lugar, no nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Obrigado, Jesus. Aleluia. Estarei pedindo então para se acomodarem. O nosso querido irmão Lázaro Sampaio tem outras agendas, mas eu pedi para esperar. Pedi para esperar, que era para o saudarmos assim, o Calixto, e reforçar então o apelo que aqui foi deixado. Para quem não tem disponibilidade hoje, ao longo da semana, o poderá fazer, porque os bilhetes vão ficar ali na nossa livraria. Muitos são aqueles que viajam, estão no Crown Gospel Award em Durban, estão em Joanesburgo a seguir o Joyas, estão em Nelspruit, em qualquer lugar vão. Mas quando se trata de gospel moçambicano, o profeta não tem honra na sua casa. Aleluia. Vira para alguém e diga assim: ai, Tinti Mabela. Vamos começar a valorizar o produto nacional, aquilo que é nosso. Aleluia. Então, queríamos então, como igreja, agradecer e dizer que são bem-vindos. E dizer também que estas duas figuras ilustres e abençoadas estarão conosco na campanha, dia 15, 16 e 17. Aleluia. Então, esta campanha, gente, vai o quê? Aleluia. Então, não podemos faltar. Trazer também uma saudação especial para a Beira. A Beira é minha segunda casa. Eu tenho um carinho muito especial pela Beira. A qualquer altura que me disserem vai para a Beira, eu vou. Mesmo de madrugada, eu visto e vou. Eu gosto da Beira. A Inhambane, então, é de onde provém, os meus progenitores são de Inhambane. Então, hoje, as minhas duas abençoadas
As minhas duas abençoadas províncias estavam aqui no culto, ou estão aqui no culto. Então, queremos dizer mais uma vez que são bem-vindos. E o nosso querido irmão Lázaro, se assim quiser sair por causa das outras agendas, está dispensado. Nós estaremos indo agora rapidamente à palavra de Deus em Provérbios 11, estaremos vendo o versículo 14. Assim diz a palavra do Senhor: não havendo sábia direção, cai o povo, mas na multidão de conselhos há segurança. Estaremos vendo também Salmos 22, o versículo 28, que diz: pois do Senhor é o reino e Ele é quem Deus permitir, nós vamos passar a orar a favor do Estado, da nação, a favor da nossa nação. Então, a palavra de Deus, ela nos dá balizas para tal, através deste versículo que acabamos de ler, que diz que não havendo direção, o povo cai, mas na multidão de conselhos há segurança. A nossa multidão de conselhos, igreja, é a palavra de Deus. Não temos como nos orientar, não temos como nos aconselhar, se não for através da palavra de Deus. Por quê? Porque comentários prudentes, eles justapõem os comentários imprudentes que provocam calamidade. É preciso que hajam comentários prudentes para fazer vazão, para preencher o vazio trazido pelos comentários imprudentes, pelas palavras negativas. Em outras palavras, eu queria dizer o que é esta manhã. A Igreja de Cristo, o cidadão moçambicano que aqui se encontra, deve deixar de se aliar a comentários profanos a favor da nação. Deve começar a olhar e se dirigir pela palavra. Em outras palavras, o que é que nós queremos dizer? É que tudo de negativo que nós falamos contra a nação é uma semente. Então, se nós semeamos coisas negativas, as coisas negativas nos dias vindouros vão germinar. Mas se nós, através da oração, através da nossa língua, das nossas palavras, falamos só bem a favor de Moçambique, leve o tempo que levar, mas sabemos que Deus irá manifestar-se neste lugar. Antes de irmos à oração, eu vou pedir para o louvor me ajudar com um coro rápido e estaremos indo à oração. Igreja, por favor, coloque-se em pé. Estamos a falar da nossa nação. A nossa nação precisa de si, a nossa nação precisa de mim. Vamos adorar a Deus e daqui a pouco estaremos orando. Estarei pedindo mais um microfone, por favor, aqui. Yeah.
igreja, vamos orar. Ora a favor da sua nação. Aleluia. A favor deste nosso amigo. Amado Pai, eis-nos aqui esta manhã. Estamos pedindo chuva do céu. Queremos mudar a forma de ser e estar.